Salve, salve galera do canal Vlog Rock, aqui é Douglas Pinheiro e este é o quadro Giro Mensal, notícias e lançamentos, mês de julho 2024. Curta o vídeo, se inscreva no canal, ative o sininho de notificações e compartilhe o vídeo com seus amigos. Toda semana tem vídeo novo aqui no canal. O canal Vlog Rock está com uma meta para alcançar 40 mil inscritos. Então, bora lá espalhar a santa palavra do rock. Iniciamos o giro mensal com nota de falecimento. Faleceu aos 64 anos o lendário baixista Nelson Brito, fundador do golpe de Estado. E o único membro remanescente da formação original. O golpe de Estado ainda está na ativa. A banda tinha alguns shows a cumprir. Sem sombra de dúvida, o nosso rock nacional está de luto. Faleceu também Carol Bon Jovi, a mãe do vocalista John Bon Jovi. Ela faleceu aos 83 anos de idade. Uma perda inesperada. Morreu o Pinchy Pash, vocalista do Brujeria. Brujeria está em atividades até os dias de hoje. E ele era um dos membros da formação original. Faleceu Tony Petri, que foi baterista do Twist Sister. Ele esteve presente nos primórdios ali do Twist System e veio a falecer. E morreu aos 90 anos o músico John Mahal, lenda do blues. O guitarrista se consagrou no comando da banda Blues Breakers. Sem sombra de dúvida, uma grande perda. O Accept anuncia a turnê de 50 anos e disco de regravações com a formação atual. Pois é, meus amigos, o Accept está chegando aos 50 anos de carreira. Atualmente, a banda segue com apenas um membro da formação original. Vale lembrar que os clássicos da fase Udo na voz de Mark Tornillo ao vivo ficam muito bons. Imagina num disco de regravações. O que vocês acham? E o Canal Fest, Festival do Slipknot, enfim anunciou as atrações. E claro, gerou inúmeros comentários nas redes sociais, alguns negativos, outros positivos. Porém, são duas noites de festival, o Slipknot encerrando as duas noites. O destaque fica para a primeira noite, onde teremos o Meshuggah, o Amon Amarth e o Dragon Force. Já no domingão, teremos o vocalista do Rammstein em carreira solo, e teremos pela primeira vez no Brasil o Baby Metal. Essa banda tem causado comentários entre os fãs. Claro que o Festival do Slipknot é voltado às bandas mais modernas, e o evento vai ocorrer no Allianz Parque, em São Paulo, nos dias 19 e 20 de outubro. E a Kelly Osbourne, filha do mestre Ozzy, disse se arrepender de ter abandonado a carreira musical. O seu último trabalho saiu em 2005. E aí, vocês gostavam da carreira solo da filha do mestre Ozzy? E no dia 13 de julho se comemorou aqui no Brasil o Dia Mundial do Rock. Essa data só se comemora no Brasil. Lembrando que na Argentina também já estão começando a comemorar essa data. Será que um dia o Dia Mundial do Rock será comemorado no mundo? Aqui no Brasil passou a ser comemorado por conta das duas rádios de rock que temos aqui em São Paulo. A 89 FM e a Kiss FM.
Tanto que a Kiss FM foi fundada no dia 13 de julho e a rádio sempre comemora essa data, a data de fundação da rádio, mais o Dia Mundial do Rock. O bacana é que a data pegou mesmo aqui no Brasil, principalmente aqui em São Paulo, onde temos diversos eventos voltados ao rock. E aí, o que vocês acham do 13 de julho, Dia Mundial do Rock? E um encontro inusitado e inesperado, ninguém imaginava. Mas pela primeira vez na história, Bruce Dickinson encontra com Paul Dayano. Lembrando que Bruce Dickinson está em turnê pela Europa, divulgando seu novo trabalho, The Mandrake Project. E o encontro ocorreu na Croácia. Pois é, lá na Croácia que o Paul Dayano está fazendo tratamento. E é lá que mora o seu empresário, o Stepan Juras. E ele é o responsável não só por promover este encontro entre Paul Dayano e Bruce Dickinson, mas também no ano passado, no primeiro show da The Future Past do Iron Maiden, Paul Dayano pôde enfim se encontrar com Steve Harris para fazer as pazes. Vale lembrar que o Iron Maiden pretende realizar uma turnê de 50 anos, que deve começar no ano que vem. Com direito até disco novo. Será que o Paul Dayano, o Blaze Bayley, o Tennis Stratton vão subir ao palco para celebrar esses 50 anos com a formação atual do Iron Maiden? E aí, bora sonhar um pouco? E seguimos com os principais lançamentos do mês de julho de 2024 no quadro Giro Mensal. Começando pela banda Kiss Dynamite e o seu novo álbum, Back White. Totalmente recomendado essa banda, para quem curte aquele hard rock, vale a pena ouvir. O novo álbum tá bem legal. É uma banda aí da nova safra, que vale a pena conhecer e ouvir. E o Amorphis lançando mais um disco ao vivo, Tales from Thousand Lakers. Ótimo ao vivo, excelente banda que só melhora a cada disco. E o Mr. Big, que está em turnê de despedida, acaba de lançar seu novo álbum. É o álbum 10. Vale a pena ouvir este álbum. Lembrando que o Mr. Big já passou aqui pelo Brasil esse ano, se despedindo em sua turnê final. E a lendária banda de rock progressivo instrumental, o Focus, está lançando seu novo trabalho. É o Focus 12. Para quem curte aquele rock progressivo setentista, vale a pena conferir o novo trabalho do Focus, que ficou excelente. E o Deep Purple está lançando mais um álbum de estúdio. É, o Deep Purple já está beirando 60 anos aí de carreira e lança o primeiro álbum sem o Steve Morse, o primeiro álbum com Simon McBride nas guitarras. É o álbum One. Sim, meus amigos, mais um álbum do Deep Purple, com uma capa bem simples e a sonoridade a mesma dos últimos discos, que eu particularmente tenho gostado bastante. O Deep Purple nos últimos 10 anos tem produzido bastante discos. Sem sombra de dúvida, o Deep Purple dando um fim digno à sua extensa carreira. A banda está em sua reta final e vale a pena ouvir os últimos lançamentos. E o Paul Dayano, que se encontrou com Bruce Dickinson lá na Croácia, e o Paul Dayano entregou nas mãos de Bruce Dickinson o seu novo trabalho. É o Paul Dayano's War Rose, em parceria com uma banda croata. Tem tudo para ser o último trabalho de estúdio da carreira de Paul Dayano, já que o Paul Dayano está em turnê final.
Lembrando que o último trabalho de Paul Di'Anno saiu em 2015, com uma banda que servia de apoio para ele lá na Europa, né? O Architect of Chaos. Esse disco até hoje não saiu aqui no Brasil. O bacana é que este novo trabalho de Paul Di'Anno vai sair no mercado nacional pela Hellion Records. Então vale a pena ouvir e ter o novo trabalho de Paul Di'Anno. E o Dream Evil está lançando o novo álbum, é o Metal Gods. Vale a pena a audição, excelente banda. E o Metal Church está lançando um disco ao vivo, The Final Sermon, que foi gravado ali em 2019. O Metal Church é aquela banda de thrash dos anos 80 que não decepciona. E o Powerwolf lança o novo álbum Wake Up The Wicked. Outra banda excelente que vale a pena ouvir. E é uma banda que se supera a cada disco. E esses foram os principais lançamentos mês de julho de 2024. O canal Vlog Rock presta um serviço de utilidade pública trazendo todos os meses para vocês as principais notícias do mundo do rock e os principais lançamentos. Então bora lá, dá aquela força, dedo no like, se inscreva no canal se não for inscrito e claro, compartilhe o vídeo com seus amigos. Toda semana estamos aqui com vídeos novos. É o canal Vlog Rock em busca de atingir a marca de 40 mil inscritos em 10 anos de existência. Eu, Douglas Pinheiro, me despeço. Até a próxima. Valeu!